rapaziada maluca, hoje nós estamos doidos porque nós queremos esse mano aqui do lado, o novo Brawler Squeak. Será que eu vou ganhar ele na sorte? Vamos abrir caixas agora e saber se a gente vai ganhar. Ok. Que tal ganhar um fone gamer novinho? Ou quem sabe você quer um celular novo? Que tal um Samsung Galaxy A10? Recargas do Google Play, meu amigo, se liga só! Porque aqui você vai saber tudo como participar dessa promoção. Então se liga só, recarga premiada RV Digital. São 2.000 prêmios e é muito fácil participar. Dá uma olhada. Você faz uma recarga Google Play, iFood ou Xbox nos pontos de venda da RV Digital e se cadastra no site recargapremiadarv.com.br e pronto, já tá valendo. Para saber o ponto de venda mais próximo da sua casa, você acessa agora rvdigitalbrasil.com.br e já participa. Não pode perder tempo, porque como eu disse, já tá rolando. E é claro, todos os links estão aqui embaixo na descrição. Então você não pode vacilar, não pode perder tempo, porque a promoção já tá rolando e eu também vou fazer parte dessa. E aí, vamos comigo? É até o dia 11 de junho. Hoje eu acho que eu tô com sorte, mano. Então bora lá, hein. Ó, rapaziada, vamos antes aqui na loja pra abrir esse aqui primeiro da loja, hein. Galera. E ó, e você se for comprar o Nesquik ali, mano, não esquece de vir aqui na loja e colocar o código Bruno Clash pra ajudar o canal também, hein, galera. Não esquece, coloca aqui Bruno Clash e tudo que você comprar aqui, uma parte vem pro canal também, pra ajudar a gente também, tá bom? Bom, ah, e manda lá no meu Instagram o print você comprando ou o vídeo, que você pode ganhar também um gift card na faixa. Na faixa. Então vamos lá, vamos abrir aqui a primeira caixa, meu amigo. Já reza aí, rapaziada. Tem vela aí? Já acende a vela aí, mano. Pelo amor de Deus. Para que você ganhe, filho. É, você apostou que não, filha da mãe. Vamos lá então, hein, rapaziada. Primeira caixa do dia. Já ganha na primeira, imagina a caixa simples, mano. Bora lá então. Primeira caixa, moedinha pra variar, né. Sempre, nunca vou ganhar na primeira, pelo amor de Deus. Bora lá, então agora a gente vai pro PES, ó. O complicado é o seguinte, rapaziada. Temporada anterior não sobrou nada, porque eu usei tudo pra ganhar a última e deu ruim. Então o que a gente tem é isso aqui, ó. Do 33 até o 70. É muito pouco, mas vai que, né. Vai que Deus abençoe, né. Vai saber, né, rapaziada, vamos ver. Então vamos abrir aqui, vamos ver o que vai acontecer, manos. Ó, partiu. Vamos lá então, primeira caixa tá aqui. Vamos, Xedão, reza aí, Xedão. Imagina a primeira, bora, mano, que lindo. Você é louco, mega caixa, agora vai, hein. Agora vai, mano. Vai não. Não foi não. Caixa grande aqui também não. Meu Deus do céu, mais uma. Também não. Ih, caraca, já tô vendo que vai dar. Vou ficar nervoso. Meu, opa. Ai, mano, apareceu. Mano, assustei. Ai, meu coração. Apareceu o bagulho. Ai, Brasil! Vamos lá então, moedinhas, nada, mega caixa, mano. Vamos lá então. Mais uma mega caixa, agora tem que ganhar. Ai, meus amigos, tá difícil, hein, rapaziada. A galera tá chorando no chat já, dando risada do Bruno. Meu Deus do céu. Caixa grande, vai, agora é a hora, agora é a hora. Não foi. Caixa normal agora. Ixi, mano. Ô, Xedão, não vai dar assim, mano. Meu Deus do céu. Tem que gastar meu 13º, que eu não tenho. Vamos lá, então. Nossa, mano, meu Deus do céu. Caixa brau. Ih, mano. Cara, eu tô me sentindo um lixo. Mega caixa. Não vai vir. Na última? Oh, meu Deus. Caixa grande, vamos lá, caixa grande. Nada. Oh, meu Deus do céu. Ai, caixa grande, mano. Não vai também. Mega caixa. Agora. Ah, não vai, mano. Filha da mãe! Ai, meu Deus! Moeda. Como que eu vejo minha chance de ganhar coisa? Eu quero ver minha chance, mano. Meu Deus, vai na loja. Vai na loja ali nas caixas. Se fosse comprar uma mega caixa, uma caixa não é aqui, grande, não é aqui. Você clica no ponto de exclamação. Nossa, 0,27%. É 0,27. Mano, a sua senhora tá quase igual a minha. Ah, olha lá, mas. Ah, pelo amor de Deus, eu tô na merda. Ó, já abri coisa pra caramba, galera. Não tô conseguindo. Vamos lá então. Caixa grande, tamo no 50. Vamos lá, tem chance. Eu confio, eu acredito. Vamos, Jesus! Mega caixa. Agora vai, hein? Agora eu sei que vai. Nesquik neles. Não foi. Caixa grande. Puta merda, mano. Não acredito. Ai, assustou de novo, mano. Tinha outro bagulho na caixa. Ai, meu Deus. Caixa brau. Nada, caixa grande. Vamos, caixa... Não! Mega caixa, mano. Vamos, não, mano.
Não foi! Meu Deus do céu. Caixa grande aqui, caixa grande. Nada, mano, de caixa grande. 61, falta 9 níveis, mano. Meu Deus. Puta merda, mano. Agora eu não sei, mano. Eu vou abrir as caixas grandes antes, mano. Caixa Brawl, quer dizer. Caixa Brawl? Não. Meu Deus, tem um caixa Brawl ainda? Não tem mais caixa Brawl, mano. Agora vamos de caixa grande. Caixa grande. Não deu. Meu Deus. Caixa grande, caixa grande. Vamos. Ai, caraca. Não vai. Ih, mano, tô ferrado. Estou ferradito. Eu vou até pegar a skin da Belly, porque, mano, meu Deus, eu já sei que vai dar. Vai dar sorte. Vai dar sorte a skin da Belly. Vamos lá. Belly! Uhul! Belly, Belly, Belly. Nossa, mano, você não acredita. O quê? Eu abri uma caixa e ganhei ele. Não, você tá zoando, vai. Sai pra lá, ó, cavalo. Caraca. Mentira, mano. Mentiroso, mentiroso. Safado, mentiroso. Meu amigo. Ô, oh, essa Belly é bonita, mano. Meu Deus. Pegar um pacote de reação pra ver se dá uma ajuda também. Já peguei ali. Caixa grande. Vamos continuar as caixas grandes agora. Quatro caixas grandes. Oh, meu Deus do céu. Vamos lá. A primeira já foi. A segunda também. Nossa, quase. Ai, meu Deus do céu. Jesus Cristo. Ai, mano. Não foi, mano. Meu Deus. Mega caixa. Vamos, mega caixa. Nome de Jesus. Vamos ajoelhar aqui e rezar junto, rapaziada. Em nome de Deus! Oh, glória! Vamos. Agora vai. Agora certeza que vai. Vamos lá. Vamos ganhar. Mano, apareceu umzinho, mas não tá piscando. Não tá piscando é porque deu ruim. Vamos voltar aqui, daqui pra cá. Mega caixa aqui, ó. Ai, meu Deus, em nome de Deus. Vamos. Não foi. Ai, mano. Só tem mais uma, mano. Ferrou. Quebrou tudo. Parece eu abrindo minhas caixas. Quebrou tudo, mano. Você também reza? Meu Deus do céu. Ai, a galera tá falando que tá sentindo que vai agora, hein? Vamos lá, hein? Última caixa, mano. Tem mais caixa lá? Não, não é a caixa. Ei, esse jogo tá me enganando. Tá falando que tem caixa lá e eu tô lá na desespero lá. Então, tem uma aqui, hein? Eu tô com o coração na mão, mano. Ó, vamos lá, então. Partiu. Vamos. Não. Nossa, eu tô triste, mano, por tudo. Vai. Nada, mano. Paga. Não acredito, mano. Não acredito, mano. Na moral. Tá querendo fazer o Bruno. Me trollou, mano. F no chat agora. Todo mundo F no chat pro cavalo que se deu mal. Mas tamo aí, né? Fazer o quê, né? A vida é longa, mas pelo menos eu apoiei o Bruno Clash na loja, rapaziada. Ó, vamos à última tentativa. Vocês acham que vale a pena? Uma mega caixa por 60 gemas? Ou não? Acho melhor não. Guarda essa aliança pro próximo passo. Por 49. Não acredito que eu não ganhei. Ai, meu Deus. Não acredito, mano. Eu não vou ganhar Star Power, não vou ganhar nada. Mas vamos lá, hein, Bruno. Nossa, meu Deus. F no chat. Bora comprar, então, o Squeak, mano. Partiu. Nesquik na tela. Nunca me deu tanta raiva de ganhar um Squeak. Tá aí, ó. Squeak, safado, filha da mãe. Não veio comigo nas caixas, hein. Quis vir depois, esse safadinho. Mas tá aí, pegamos o Squeak. Agora vamos usar os pontos, né, nele, pelo amor. Pelo menos isso, né? Pelo menos o... Vamos lá, pelo menos. É claro que você nunca sentiu primeiro. Tanta raiva de ganhar o Squeak. Você nunca ganhou a primeira vez. É, faz sentido também. Ele também tem isso também. Vamos lá, vamos dar ponto pra ele aqui, ó. O Bruno, já bota os maiores, porque aí você gasta menos. Ô, cavalo. Gasta menos. Então vamos lá. Partiu 500 nele. E aí as outras vira caixa, né? Sim, aí dá pra você até ver se você consegue ganhar um poder estrela ou acessório. Deixa eu ver, vamos lá. Vamos dar uma melhorada. Então, Squeak nível 2. Nível 3. Nível 4. Nível 5. 6. 7. Tica-la-ca-tica, 8. Eita, chegamos no nível 8. Nível 8 por enquanto, hein? Vamos precisar de mais um pouquinho. Deixa eu ver ali. Quanto será que eu preciso, hein? Mano, eu tô na dúvida se vai dar, mano.
Você precisa de um pouquinho mais do que 200. Só. Agora eu preciso de 100 e... Não, 160. 110. Não, 110 não. 160. Ah, não, 160. 160, vamos lá, 160, vamos lá, 160, que dá mais. Deixa eu ver se eu tenho isso aí, né, mano? 200, tenho 200. Ah, é a última. Ah, não, tem 100 também. É, tem 200. Ah, tem mais uma de 200, então tá bom. Ah, tem mais, tem mais. Ah, se é 150? Então eu vou deixar esse 200. Vou pegar um de 100. E um de 75 que eu tenho aqui, acho também. 75, ó lá. Aí, ó, foi. Aê, melhoria desbloqueada. Bora lá, deixar nível máximo, mano. Nível máximo, mano. Uhul, nível 9. Agora falta pegar as coisas, né? Vamos ver se a gente dá sorte. Tenho dois pra pegar. Nossa, caixa grande, mano. Bora lá, então. Res! Imagina eu ganho as duas coisas, uma em cada caixa. Cê é louco, aí é brabo. Resgatando. Aí seria lindo, né? Imagina. Ouro. Ah, duplicador de fichas. Caraca, gelei. E agora mais uma. É, muita, muito azar. Vamos lá, então. Ouro. E só. Triste, mas triste. Se você não conseguir, se você não conseguir as coisas dele aí, dá pra você usar essas 40, 169 gemas, comprar uma mega caixa lá na promoção e a outra triste. Pra aumentar na promoção pra 60. Exatamente, exatamente. Vamos ver se a gente consegue então agora. Vamos ver se a gente consegue agora então. Olha lá, 49 gemas a mega caixa pra gente ver se a gente acha essa bendita Star Power, mano. Vamos lá então. Partiu 49, não vai dar, mano. Tenho certeza que não vai dar. Falando o contrário pra ver se vai. Ih, 600. 60 gemas, minha última chance, hein, rapaziada. Última chance. 60. F no chat, F no chat. Nossa, ganhei. Eu só não sei o quê. Eu só não sei o quê, meu Deus do céu. Acessório, mano. Aumenta o alcance da bolha pegajosa em 100%. 3 usos por partida. Ah, moleque! Confia! Bruno, qualquer coisa você compra poder estrela amanhã na loja pra você. É, então, exatamente, mano, exatamente. Que doideira, consegui, hein? Consegui, pelo amor de Deus. Só faltou o Star Power, né? Mas tá bom, fazer o quê? Star Power, como a gente falou, a gente espera na loja aí, né? A gente tem bastante dinheiro. Ouro não falta, viu? Ô, eu quero jogar uma com ele, vamos jogar uma com ele? Pega os brawlers mais baixos que vocês têm aí, não sei. Bora. Beleza. Então bora lá então. Vamos lá, vamos jogar. Então é isso, rapaziada. Voltamos depois com mais um vídeo aí sim, jogando, subindo, tentando pegar Star Power, beleza? Então é isso, manos. Tamo junto. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal. Abraço a todos e falou!